Então tá, vamos ver. Direto do CT, Lana Drummond, informações do coelhão do seu Jair. É isso aí, Léo. Deixa comigo. Um abraço pra você, pessoal de casa, turma da bancada. Hoje o América atividade em tempo integral. Pela manhã, os jogadores em campo para uma atividade tática. E a novidade no gramado foi a presença do zagueiro Arthur, de 25 anos, que veio do Fluminense, fica até o fim do ano. O América que não renovou os contratos do Anderson Conceição e do Wesley Matos, e o Arthur chega para ser o sexto nome da zaga do Coelhão. Promete ser uma posição bastante disputada. À tarde tem mais treinamentos, o mesmo acontece sábado pela manhã e no domingo. A estreia oficial do América já nas competições, quinta-feira contra o Figueirense, Primeira Liga, e a preparação bastante intensa. Eu volto com você. Valeu, Thiago. Gostou, você, Jair? Gostei, gostei demais. O time não, tá trabalhando bastante, estão trabalhando bem e tal. Mas aquele negócio do Darius, cuidado, viu? Tadinho, né? Especialzinho. E agora vamos...